Uma falha num aquecedor elétrico portátil terá estado na origem do incêndio no bairro do Bronx, em Nova York. 19 pessoas morreram no local, entre elas 9 crianças. Vítimas de queimaduras ou intoxicação por fumos, dezenas de feridos foram transportados para os hospitais da cidade. De acordo com os bombeiros, há 13 pessoas em estado crítico. Este foi o incêndio mais mortífero da cidade de Nova Iorque em 3 décadas. O incêndio consumiu um apartamento que se encontra em 2 andares e parte do corredor. A porta para o apartamento, infelizmente, foi deixada aberta quando os residentes saíram e não se fechou sozinha. O fumo espalhou-se por todo o edifício e daí a enorme perda de vidas, existindo pessoas a lutar pelas vidas neste momento em hospitais por todo o Bronx. O incêndio no edifício com 120 apartamentos mobilizou cerca de 200 bombeiros. As autoridades averiguam se há responsabilidade civil por falta de alarme na propagação das chamas.